Meus amigos, muito boa tarde a todos vocês, saudações rubro-negras a todos, muito obrigado a você aí, companheiro rubro-negro e anti-rubro-negro, que vai deixar o seu comentário, que vai ser lido por mim e você vai ser sinalizado nessa minha leitura. Acho muito importante isso. Volto a lhes falar que o feedback de vocês com relação às minhas opiniões, aos meus vídeos, às apresentações desse canal, sejam eles bons ou ruins, eu me refiro aos feedbacks, eu sempre levo em consideração, portanto, deixe seu comentário aí. Aproveite e deixe o seu like e se inscreva também no canal, porque para mim essa inscrição é muito importante. Meus amigos, é o seguinte, nós temos debatido muito nos últimos dias sobre o Dorival. E uma parte da torcida imagina que o Dorival deva ser preservado, alguns até, mesmo sem que ele conquiste as Copas, vamos aqui pensar positivo. Estamos numa semana muito difícil para nós. Eu não sei você, companheiro rubro-negro, mas eu, sinceramente, estou muito nervoso. Ainda há pouco estava conversando com o companheiro Hugo Patati, daqui de São Gonçalo, cidade vizinha minha, de Niterói, companheiro moderador do canal, que estava dizendo: Gil, já estou nervoso para Carvalho. E eu, meu amigo, igual a ele, mesmo com tantos anos de vida, ele muito jovem, eu já velho, igualmente nervoso. Você aí, companheiro, acha que quando você ficar mais velho, você não vai ficar nervoso, que você vai ficar mais experiente, vai deixar de se perturbar numa semana de decisão? Vai deixar de ficar apreensivo? Eu vou te dizer, hein? Não. Não, porque nesse caso a experiência não conta, ao contrário. A experiência te deixa mais nervoso ainda, porque você deixa de ter arroubos sentimentais e, eu diria até, de dogmáticos, em função de o Flamengo vai jogar diante da sua torcida, o Flamengo vai massacrar o time adversário porque a nação vai gritar. Isso tudo, meu amigo, realmente pode acontecer, mas o futebol é de fato uma grande caixa de surpresas, como já dizia em outrora um importante filósofo do futebol e da vida. Você procure aí que você vai saber quem é. Então, eu realmente estou muito nervoso nessa semana e nesses debates sobre o Dorival, algumas opiniões díspares realmente têm acontecido. Eu vou te dizer aqui a minha. A minha é a seguinte: é que o Dorival chegou e fez um grande trabalho até agora. Você vai perguntar para mim se ele é o técnico de fato que eu queria no Flamengo? Eu vou dizer a você que não. Mas o Dorival é muito melhor do que o Domi. O Dorival é muito melhor do que o Rogério Ceni. É muito melhor do que o Renato Gaúcho. Incomensuravelmente melhor do que o pior treinador que eu já vi o Flamengo ter. Me refiro ao Paulo Souza. Mequetrefe, com grife ainda por cima, de treinador de seleção que vai participar da Copa do Mundo, a Polônia. Dorival é muito melhor. Quando ele chegou, meu amigo, estava tudo arrasado. Era uma terra infértil. Quando ele chegou, a população dessa terra, o Clube de Regatas do Flamengo, falava até em rebaixamento. Nós nos preparávamos dessa vez para um outubro e novembro negros. Isso mesmo, porque os presságios eram muito ruins. O Flamengo tinha jogado 9 vezes, eram 27 pontos em disputa, e o Flamengo perdeu 21. Flamengo na zona do rebaixamento. Aí chegou o companheiro Dorival. Dorival discreto. Dorival sem querer aparecer muito para a mídia. Dorival que equacionou os problemas que o Paulo Souza tinha no grupo. O Dorival que preservou as características dos jogadores. O Dorival, companheiro, que também erra, é verdade, mas que teve a coragem de pensar numa dinâmica capaz de fazer o Pedro e o Gabigol jogarem juntos no time. Isso mesmo. E não foi só a dinâmica, foi a persuasão com relação ao Gabigol, para que o Gabigol pudesse circular em outras faixas do campo, deixando a área para o Pedro jogar, para o Pedro habitar. É isso que acontece. Gabigol circula muito e ele próprio está gostando bastante dessa função. O Dorival, meu amigo, que conhece a dinâmica, fez com que o Pedro
Vá à Copa, porque eu tenho certeza que o Tite vai convocá-lo para a Copa. O Dorival, meu amigo, que com essa dinâmica recuperou o Flamengo no Campeonato Brasileiro, por mais que o Flamengo não vá ser campeão, o Flamengo, meus amigos, se recuperou no Campeonato Brasileiro, vai ficar numa boa colocação, não é aquela que nós queríamos, mas vai ficar. Gil está passando pano, não estou passando pano, mas é porque realmente é muito difícil. Você jogando ali duas Copas e ainda mais essa, quem de nós aqui, naquela época do Paulo Souza, quem de nós, meu amigo, diria que o Dorival pudesse levar o Flamengo à decisão de duas Copas muito importantes? A Copa do Brasil, falta um jogo, e a Libertadores da América, falta um jogo, tudo nesse mês agora de outubro. Quem? Pergunto eu a você. Quem diria isso? Ninguém diria isso. Em 2018 ele já havia feito um outro grande trabalho, quase nos levou à conquista do Campeonato Brasileiro por detalhes ali mínimos, técnicos do jogador e não estratégicos, advindos do treinador, por detalhes técnicos. Meu amigo, eu queria te dizer que o Flamengo não foi campeão ali, e se tivesse chegado antes, se o Bandeira não tivesse mantido o Barbieri, talvez o Flamengo tivesse sido inclusive campeão da Libertadores e campeão da Copa do Brasil também, campeão da Copa do Brasil no mínimo. Então Dorival chegou, encontrou a terra arrasada. Dorival teve que espanar toda a fumaça, teve que retirar os escombros e paulatinamente construir um pilar que pudesse nos transformar em potenciais vitoriosos de duas Copas. Por que digo potenciais? Porque o Flamengo ainda vai disputá-las, mas com chances reais de vencer. E no Campeonato Brasileiro? No Campeonato Brasileiro, ele não teve outra alternativa. Ele escalou as reservas, no meu entendimento, com algumas falhas. Aquele jogo contra o Palmeiras, por exemplo, ele podia ter posto os titulares, demorou muito a substituir. Quando substituiu, o Flamengo tinha recebido o gol de empate. Outras oportunidades também, o Dorival demorou, mas são sempre críticas que naturalmente são normais de milhões e milhões de torcedores que se transformam em técnicos de futebol e acabam com propriedade, porque são torcedores, de julgar o que aconteceu. Então, estou contextualizando tudo para te dizer o seguinte: que ontem saiu aqui uma notícia no Coluna do Fla dizendo que o Landim pode propor a renovação do contrato do Dorival antes da final da Libertadores. Companheiro, eu vou te falar uma coisa. Não tem perspectiva. O Mister está bem lá no Fenerbahçe. Não vai sair. Não tem perspectiva de trazer um outro treinador para iniciar tudo de novo. Dorival é um cara sério. Dorival soube fazer o time jogar. Muitos dizem que não está à altura do Flamengo. Eu até concordo, mas quem está à altura do Flamengo aqui no Brasil? Ninguém. O Tite vai deixar a seleção. É o Tite que você quer? Eu não quero o Tite. O Tite tem uma estratégia de jogo diferente daquela que a torcida do Flamengo está acostumada, diferente da essência do clube de regatas do Flamengo. Muita gente fala no Galhardo. Você acha que o Galhardo vai querer vir para cá? Não. O Galhardo não vai querer vir para cá. E por outro lado, você acha também que o Dorival não vai ser cobiçado por outros clubes aqui do Brasil? Eu tenho certeza absoluta que vai. Principalmente depois desse trabalho que está sendo considerado muito bom por grande parte da mídia e, obviamente, alvo dos olhares dos dirigentes de outros clubes. Então, eu acho que o Landim realmente está correto em fazer essa renovação. Sabe por quê? Porque se por acaso o Dorival conquistar as Copas, o preço do Dorival vai aumentar muito o valor de mercado dele também. E aí, companheiro, nós vamos ficar nas mãos do empresário dele. Você entende isso? Então, eu acho que na falta de perspectiva de contratação de um treinador bom, para que não haja outra aposta, porque o Dorivalzinho aí já é uma realidade, os jogadores gostam dele, o cara está lá em duas finais, se Deus quiser vai ganhar. Então eu acho que por isso o Flamengo realmente deveria se antecipar. Eu concordo com o Landim. Eu discordo e concordo com o Landim. Dessa vez eu concordo, e aí eu tenho que dizer aqui que concordo. Então tá aqui, ó. Último sábado, 15, o Flamengo venceu o Atlético. Com a temporada de 22 caminhando para o fim, o presidente do mais querido, Rodolfo Landim, começou a pensar no ano de 23. Não à toa, o mandatário pôde propor a renovação do contrato com Dorival antes da final
da Copa Libertadores da América. Com contrato até o fim do ano, Dorival tem a situação indefinida em relação à permanência ou não no Flamengo para a próxima temporada. No entanto, de acordo com o portal torcedores.com, a situação pode mudar. Isso porque Landim teria decidido propor uma renovação contratual técnico antes do fim desta jornada, o que levaria o Fla a uma mudança de planos. Inicialmente, a ideia do Flamengo era esperar as finais da Copa, mas aí ganha as duas Copas, o preço vai lá, sobe muito, não é? Bom, no entanto, o Landim chegou à conclusão que é necessário iniciar o planejamento para a próxima temporada e a continuidade do técnico é considerada fundamental pelo mandatário. Deixa eu te explicar uma coisa, se o Flamengo por acaso ganha a Libertadores da América, tem aí o Mundial, que vai ser em fevereiro ou março, data indefinida ainda. E aí como é que faz? Aí o Dorival sai, entra um outro técnico, outras dinâmicas, outro relacionamento, tem que construir tudo de novo. Não dá, meu amigo. Realmente não dá. Não vem o Mister aí. Então, quem é? O Dorival, concordo com o Landim. Dê sua opinião. Deixe sua opinião, deixe o seu like, mostre a sua opinião, diga se eu estou errado ou estou certo. Não tem problema se você achar que eu estou errado. E mais tarde, às 10h30, meus amigos, tem uma live. O companheiro Luiz Bittencourt vai fazer parte dela. O companheiro, você sabe, casou. A esposa proibiu, mas eu mandei um e-mail pedindo a liberação e dessa vez ela liberou. Hoje ele está aí, 10h30, conosco. Até mais tarde, hein, meu amigo. Hoje, segunda-feira, 10h30. Deixe seu like, deixe seu comentário aí. Se engaje aqui no canal. Saudações rubro-negras para você, meu amigo.